Isso aí, rapaziada, vim trazer uma notícia recente para vocês aí. Então já vai deixando o like, se inscreva, segue no Insta arroba LencinaOssa, segue no Insta do canal, arroba canal Rap Hop. Aqui na descrição tem minha vaquinha aí, quem puder fortalecer, chega lá, ajuda com o que tu tiver mesmo. E bate aí 2.000 likes para fortalecer nesse vídeo, fechou? Essa é a meta. Já deixa o like aí agora, se puder, pro vídeo ser indicado para uma rapaziada. Vim trazer uma notícia recente aí de última hora para vocês. Então vamos dali. Bom, se tu não tá ligado aí o porquê que o Ark ele tá preso, eu já fiz vários vídeos aqui dos crimes que ele cometeu, por mais que ele não tenha sido preso por esses crimes lá na época e pá, recentemente ele acabou sendo preso aí por algumas fitas, e logo menos ele vai responder por várias cagadas que ele já fez. Mas enfim, é isso aí mesmo que tá no título. Ele foi agredido na cela. Vou pegar aqui o que eu achei no site mesmo e vou ler pra vocês, se liga. O cantor R. Kelly foi agredido em sua cela no centro de detenção lá que ele tá preso. Segundo fontes policiais, R. Kelly estava em sua cama quando um detento entrou na cela dele e começou a encher ele de soco. A motivação seria o fato da presença do R. Kelly proporcionar vários protestos, mano, tá ligado? Tem muita gente lá do lado de fora fazendo protestos pra ele sair da prisão, por mais que já tenha aí um documentário explicando todas as merdas que ele fez e várias provas de que realmente ele fez muita merda. Mas vai entender, né? O cara realmente é um vírus. A fita é que esses protestos aí que os manos estão fazendo do lado de fora do centro de detenção tá fazendo aí os presos serem diversas vezes colocados dentro da cela por precaução. Então os caras não estão podendo sair muito, sacou? Estão ficando socados na cela, justamente por causa do R. Kelly e por causa desses mano fazendo protesto. A briga não durou muito, tá ligado? E não se sabe quem é que parou a briga, se foi os presos mesmo ou se foi os carcereiros. Porque se foi os presos, nem todo mundo odeia o R. Kelly, e se for os carcereiros, é o que eles fariam. Parece então que o R. Kelly foi examinado por um médico e não aconteceu nada. Ele saiu sem fratura, sem lesão. Mas as autoridades também afirmaram que eles não podem falar nada sobre as condições de um preso, então vai saber se é real mesmo, ou se ele ficou mal ou se não ficou. Nem a equipe de segurança do R. Kelly falou alguma coisa, mas realmente aconteceu isso. Um preso foi lá, entrou na cela, mandou ver nele porque tá cheio do saco de ficar dentro da cela e pá, não pode sair muito pro pátio, essas fitas, justamente porque tem um monte de gente fazendo protesto do lado de fora por causa do R. Kelly. E como eu falei, rapaziada, tem várias provas de que o R. Kelly realmente é um lixo. E tem alguns vídeos aqui no canal, e se vocês também quiserem ver, tem a série lá, Sobrevivendo a R. Kelly no Netflix. O bagulho é cabuloso. Mas é isso, eu vim trazer essa notícia pra vocês, fechou? Já vai deixando o like, se inscreva, segue no Insta arroba LencinaOssa, segue no Insta do canal, arroba canal Rap Hop. Se quiser aprender inglês e menos Joano, sabe o jeito, tá aparecendo aqui embaixo. E era isso. Falou, eu fui.